Destinos. Tempo, tempo, tempo. Como é? Tempo, tempo, tempo. Canta. Tô de destinos. Tempo, tempo. Tempo, tempo. Como é? Tempo, tempo, tempo. Tempo, tempo. Como é? Tempo, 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 tempo. Canta. Compositor de destinos. Oh, oh. Tempo, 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 tempo. Cadê? Canta. Tempo, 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 tempo. Cadê o microfone pra você cantar? Ó, oh, filho. Toma. Tempo, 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 tempo. Eu? Compositor de destinos. Tempo, tempo, tempo,